lâmina, eu sou lâmina demais o videozinho do Tio Lima Tibia. Vamos nessa, que tá bom, peça. Vamos ver o que temos de bom para hoje. Vamos voltar para casa. Hoje um dia vai ser um dia produtivo. Com frio não, moço? Tá louco, hein? Tô te milicando de frio aqui, almoço nem de boa, sem luz. Que o louco não joga mais pra uma outra faixa, ele fudeu minha vida. Abriu o farol, o PS88. Em Curitiba, né? Ei, cidade gostosa. Ops. Vamos. Ih, tá bem. Ih, cara, foi mal. Abrimos motoquinhas. Uau. Abrimos cornetezinhas, carburetinhas de PA4.
Ai, meu Deus, de boa na lagoa. E Lima loucão. Loucão não, um toque muito louco. Cara é vermelho, eu não uso espelho pra me pentear. Legal essa música, né? Oh, idiota, engata, engatou. Tutum. Sentir o cigarro, não sabe por quê, né, filha da puta? Fica com essa porra pra fora, hein? Andar de moto, né? Anda toda retinha, bonitinha, toda retinha. Ai, turbininha! Fazerzinho, não adianta você acelerar não, filho. Na primeira marcha eu já estouro teu velocímetro. Viu? Primeira marcha só. Segunda só foi pra dar bônus. Quando ele bateu 5 marchas, eu só bati uma e duas. Uma e duas. Só pra zoar. Fazendo cagadinha, né, Fusquinha?
toma, que a toma é fechada. É Floyd. Eu ando de boa, bem na lua. Tá, foi piscando. Piscandelas. Piazinho que a gente se encontra na praça da Atlética. Olha lá, escuta a moto. Ah, quer fazer bonito? Mas filma os amigos. Assustou? Já assusta a moto vindo, né? É, assusta nada, eu não tô acostumado a ouvir barulheiro no caminho. Voltou no trabalho, agora fazer almoçar e vou pra outro trabalho. Aqui não para. Tava brincando com aquela pedra ali, mas eu acho que ninguém não gostou muito de mim, não. Ah não, ali é muito babacão, velho. Vamos lá zoar. Olá. Vai lá. O pezinho dele tá mexido ali. A ultrapidação. Yeah.